é um momento sublime em que nós vamos estar compartilhando a palavra de Deus. Mas antes queríamos ver se tem alguém que está nos visitando hoje pela primeira ou segunda vez. Eu gostaria só que desse um sinal com a mão aí. Amém? Tem só uma irmã lá atrás, eu só não estou lembrado o nome da irmã que está lá no fundo. É Rosane, né? Rosa. Minha irmã, que Deus abençoe, estamos muito felizes de tê-la aqui essa noite. Deixa eu ver se tem mais alguém. Na maioria é tudo de casa, né? Como é que a igreja vai receber? Tem esse irmão, ele está sempre aqui conosco, né? Aquilo que eu falei, depois da segunda e terceira vez já passa a ser de casa. Amém? E como é que nós vamos receber, irmã que está nos visitando? Como vamos dizer? Aleluia, louvado seja Deus. E também, eu creio que para toda a igreja, e principalmente para mim, é um motivo de alegria de estar recebendo hoje o meu pai espiritual, né? Vamos assim dizer. Está aqui o pastor Aguinaldo, meu discipulador, que está aqui hoje e amanhã para trazer o recado de Deus, a mensagem, o conselho de Deus para as nossas vidas. E é motivo de alegria tê-lo aqui conosco, comigo. Eu estou sendo muito abençoado. Ele chegou ontem à tarde e já passamos uma manhã feliz, uma tarde feliz e com certeza uma noite em que Deus vai estar nos abençoando. Amém? Então, como é que a igreja vai receber o meu pai aqui? Como vamos dizer para ele? Glória a Deus. Aplauda o Senhor Jesus para a glória do nome daquele que é digno e merecedor de toda honra, toda glória e toda adoração. Eu gostaria que você estendesse a sua mão agora para abençoar a vida dele. Ele tem a responsabilidade de trazer a mensagem de Deus. E eu ainda não sei o que Deus vai falar através dele. Ele preparou algo, mas de repente Deus pode mudar o curso. Nós servimos um Deus que tem o controle de todas as coisas. Então gostaria que você estendesse a sua mão e vamos abençoar ele agora. Amado Deus, eterno Pai, apresentamos o teu filho, Senhor, nas tuas mãos, porque sabemos que tu tens cuidado dele até o dia de hoje e assim será até o dia do teu retorno sobre essa terra, Senhor. O que nós pedimos, Senhor, que pela tua infinita graça e misericórdia, tu continue usando, tu continue trabalhando na vida dele, meu Pai, para a honra e glória do teu nome, e que nessa noite nós possamos sair daqui cada vez mais edificados, exortados e consolados pela tua palavra. Obrigado, Deus eterno, por esse momento. É o que nós te agradecemos, no nome de Jesus. Amém e amém. Glória a Deus. Amém, queridos. É uma honra estar aqui. O pessoal pergunta, vai estar exposto no telão que eu vou ministrar, né? Aí você pergunta, por que você está com o computador na frente, se vai estar exposto no telão? É para eu ter motivação, né? Porque olhando para ela, eu fico mais motivado. Ela esteve aqui, né, minha esposa. Ela mandou um abraço para vocês, eu falei com ela hoje à tarde. E está sonhando em voltar. E eu estou na Europa esse mês, e por acaso estou aqui, porque eu estou preparando o meu retorno. Eu vou a Portugal agora e vou passar 20 dias em Portugal implantando o nosso trabalho lá, né? Eu já estou com o trabalho na Ilha da Madeira, está com 170 pessoas, está com 11 células, a igreja pegando fogo, né? E agora eu vou trazê-la para o continente, né? Trazer, né? É assim que nós falamos português, né? Tirar da madeira e trazer para o continente, né? Nós vamos estar no continente também agora. E já na cidade de Lisboa, na região de Estoril, Cascais, se você tiver parente lá, pode me mandar o endereço, tá bom? E também na cidade do Porto. Eu tenho duas células na cidade do Porto. É, inclusive uma. Tem alguém torcedor do Porto aqui? Pois é. Eu vou no nome dele dar um abraço em vocês. É do capitão do Futebol Clube do Porto, Maicon. Nós temos uma cela dentro da casa dele, tá? Da nossa igreja. Ele é um homem de Deus, sabia? Aquele carequinho, um homem de Deus. Entendeu? Eu já vou dar um abraço e vou chegar lá e vou levar um abraço de vocês para ele. Se eu soubesse, eu tinha vestido uma camisa do Futebol Clube do Porto só para vir pregar aqui hoje. Os benfiquistas não iam gostar, nem os portuguistas. Mas eu sou torcedor do Sporting, tá? Vocês me perdoem, né? Mas Deus abriu o céu na casa do portista, né? Fazer o quê? Queridos, eu não tenho muito tempo. O que eu tenho para falar, o tempo que eu tenho é pouco.
Então eu vou tentar ser prático. Eu quero falar hoje de relacionamento, de uma palavra chamada koinonia. Não precisa pôr agora não, tá, filho? Tá? E aí, o que, que eu quero falar com vocês? É que isso vai ser útil para você. Por quê? Você está fazendo um seminário na área de cura da alma, não é isso? E toda pessoa que é curada na alma, ela vive koinonia. Já eu vou explicar o que é koinonia, vou mostrar como nós vivemos isso em Santarém. É, nós temos autoridade para falar disso. Eu sou pastor numa das maiores igrejas do mundo. Nós temos mais de 60 mil membros na nossa igreja na cidade de Santarém, no meio da selva amazônica, no meio do mato. E também eu sou responsável só pelos adolescentes. E o meu grupo de adolescentes são 1.200 adolescentes, só os adolescentes, né? Depois ainda sou mais minha esposa responsável por teatro, ela é ministra de louvor. É uma confusão, ainda sou o administrador da igreja, imagina. Estou aqui, em pé. Tudo é possível, a gente está vivo depois de uma situação dessa. Por que, que eu falo isso para vocês? Porque ao olhar para a estrutura que eu trabalho hoje, eu digo que é possível em qualquer lugar do mundo. Se foi possível lá, no meio da selva, numa cidade que nem asfalto tem, Deus está mudando o Brasil através do que acontece lá. Por que, que eu posso te garantir isso? Porque nós decidimos abrir há 8 anos atrás na quarta maior capital do Brasil. Então nós estamos tirando índio, né, vamos brincar assim, né, do meio do mato e levamos para a quarta maior capital do Brasil. Pegamos 100, mudamos para a quarta maior capital do Brasil. Em 8 anos, nós temos uma igreja de 8 mil membros em Fortaleza e temos 104 igrejas no estado do Ceará, que é um dos estados mais católicos do Brasil. Então é possível, o que eu quero te dizer é isso. Então quando você olha para cá, você fala, poxa, aqui em Geneve, Genebra para os brasileiros, né? Geneve para nós, né? Estamos aqui. É que não é possível, o povo é diferente. Não, povo é povo em qualquer lugar, humanidade é humanidade em qualquer lugar, e Deus é o único Deus soberano na face da terra, e Ele pode todas as coisas, seja em qualquer lugar. Há 20 anos atrás eu mudei para Portugal, e quando eu estava me despedindo do Brasil, para começar pela primeira vez na minha vida missões, eu nem sabia que era ser missionário, né? Eles falaram para mim, você vai para o cemitério dos missionários. O povo não aceita, o povo não quer, o povo não aceita conversar contigo, relacionar. Me passaram uma imagem negra. Eu falei, eu confio no Deus que ressuscita mortos. E 15 anos depois, eu deixei Portugal, 18 anos depois, e voltei ao Brasil, porque eu queria entrar nessa visão de igreja que nós estamos. E nós deixamos mais de 7 igrejas em Portugal e igrejas com mais de 1.400 membros. Com várias casas, e agora estou voltando, porque Portugal é meu país. Eu sou brasileiro de nascença, mas sou português de coração. O brasileiro pode brigar comigo o que for, eu vou continuar português. Né? Sabe? Eu amo Portugal, eu sou apaixonado. Eu beijo, você pega meu computador, é só bandeira de Portugal. Sabe? Porque é a nação que Deus falou para mim, você vai criar um avivamento lá. Okay? Então por isso que eu estou voltando a Portugal. Porque é muito cômodo ficar numa igreja onde você tem tudo, onde as pessoas ficam atrás de você, onde as pessoas... Você não tem ideia o que é eu chegar num lugar, de qualquer lugar do país, do Brasil, qualquer lugar, qualquer cidade, e falar, eu sou pastor da Igreja da Paz de Santarém. O pessoal falta adivinhar o que você quer. Então é muito fácil. E eu não estou à busca de coisas fáceis. Eu estou à busca do que o Deus quer no reino dele. Então o que você vai ouvir aqui hoje, ele vai mexer com a sua família, ele vai mexer com seus relacionamentos pessoais, ele vai mexer com o seu relacionamento na igreja, ele vai te mostrar que é possível ser feliz. Ele estava fazendo a Santa Ceia, ele falou que eu não ia pregar mesmo. Aí eu estava na Santa Ceia e lembrei da última Santa Ceia que eu ministrei. Eu falei para o povo, Santa Ceia é lugar de alegria, de felicidade. Sabe por quê? Porque Jesus me tirou daquela tristeza que eu vivia, para ser feliz, alegre, livre. Então eu olho para a Santa Ceia e eu não consigo ficar triste. Porque eu fui estudante para padre, tá? Então eu posso falar dos católicos, vocês não têm problema nenhum com isso. E a pastora, minha amiga que está pregando aqui hoje também em Geneve, vou encontrar agora daqui a pouco, ela foi freira no Vaticano. Então, não é crítica ao catolicismo, mas eu vivi lá dentro, tá? Então a gente chegava diante da cruz, com aquela ar de piedade, coitadinho de Jesus, está pendurado até hoje. Eu fui livre disso. Eu chego diante da cruz, feliz porque Jesus, ele ressuscitou e está vivo, e ele leva-nos aonde quer levar. É diferente, tá? Então,
Hoje nós vamos falar de koinonia. Mas antes disso, vamos passar um videozinho para o pessoal? Você pode tirar o som. Também pode tirar. Pode tirar o som. Eu quero que vocês vejam essa imagem. Abra sua Bíblia. Eclesiastes, nós achamos isso, capítulo 4, verso 9. Diz assim: melhor é serem dois do que um, porque tem melhor paga do seu trabalho. Porque se um cair, o outro levanta, o seu companheiro. Não precisa não, ele passava para mim. Eu vou falando, você passa para mim, tá? Vem me distrair aqui. Porque se um cair, o outro levanta o seu companheiro. Mas ai do que estiver só, pois caindo não haverá outro que o levante. Uma imagem vale mais do que mil palavras, né? E por que que eu estou falando disso? Porque eu vou falar de koinonia. Pode começar aí. A revolução do amor já começou. Amém? A revolução, fala comigo, a revolução do amor já começou. Queridos, quando eu falo de uma igreja tão grande, quando eu falo de uma igreja tão forte, de algo que supera o que naturalmente nós vemos em quase todos os países, a gente fala de uma igreja que vive isso aqui. E esse ano, esse é o nosso tema. Koinonia, a revolução já começou. Você poderia falar, poxa, mas vocês já estão tão grandes, vivem tanto o amor de Jesus, que talvez não precisaria. Não, a palavra de Deus, ela é sempre um princípio para a nossa vida. E ela sempre tem que ficar no nosso coração. Então, nós, assim, a minha família vive muito isso. Na minha casa, eu não tenho uma casa, eu tenho um lar. Porque na minha casa, eu, minha esposa e minhas duas filhas, nós praticamos koinonia diariamente. É uma decisão nossa do nosso coração. E você pergunta assim, pastor, essa revolução de koinonia, então o que é koinonia? Você deve estar perguntando, né? Koinonia, ela é uma palavra grega, pode passar, filho, está aí no PowerPoint. É uma palavra grega que ela é traduzida de várias formas. Ela é traduzida como comunhão, como parceria, como distribuição, como doação, né? Como comunicação, mas ela é muito mais do que isso, né? A palavra é mais profunda, ela é mais abrangente e mais... Só pode experimentar uma verdadeira koinonia quem conhece a koinonia bíblica. E o que eu quero falar hoje para vocês é sobre essa koinonia bíblica. O que é essa koinonia? Ela é amor, ela é cuidado, ela é viver e transmitir uns aos outros a vida de Cristo. Sabe, queridos, Cristo, ele era a expressão do amor. Quando ele esteve com Pedro, e Pedro havia o traído, e todo mundo, quando encontra um Pedro na vida e está cuidando de um Pedro, quer bater nele e jogar ele fora, né? Muitas igrejas fazem isso, quando encontra uma pessoa que questiona, quando encontra uma pessoa que ela tem as suas próprias opiniões, e que ela vem e fala e tal, ele aparta a pessoa. Nós abominamos isso. Nós queremos ajudar aquela pessoa a viver verdadeiramente a Bíblia, verdadeiramente a vida de Cristo. E Jesus olhou para Pedro. Ela vai chorar, tá? Jesus olhou para Pedro. E Pedro tinha negado Jesus 3 vezes. Pedro tinha falado que não o conhecia. Pedro havia andado com ele 3 anos. E mesmo depois de 3 anos intenso, diariamente, Jesus não olhou para Pedro e falou assim, Pedro, por que me fizeste isso? Jesus olhou para Pedro e falou assim, Pedro, tu me amas? O amor
o olhar, a dedicação, a compreensão de Jesus pela necessidade dele, tocou o coração dele. Entendeu? Foi profundo no coração da pessoa. Então, assim, nós olhamos para Jesus e nós, o que mais interessa ao cristão é ser parecido com Jesus, é crescer em caráter, é crescer numa vida espiritual de relacionamento, de intimidade com Ele, é crescer numa vida onde você exprime, expressa e vive Jesus 24 horas por dia. Um jogador como o Michael, que eu falei aqui, ele converteu. E na semana que ele converteu, ele quis bater no presidente do Porto. Foi mesmo, o cara era bruto, era ignorante, sabe? Ele é maior do que eu, 4x4, né? Sabe? Ainda careca, cheio de tatuagem, imagina ele chegando lá. Chegou assim, entrando afora. Aí o meu pastor, que dá cobertura espiritual para ele, que é discipulador dele direto, soube que ele ia lá, correu lá, falou: Michael, você agora é de Jesus, você tem que mudar. Entra e pede perdão. A partir daí ele tornou o capitão do Futebol Clube do Porto. Aquilo que seria a desgraça dele tornou a vitória da vida dele. Porque ele expressou o amor de Cristo, o empresário dele converteu. Sabe, Deus está fazendo uma obra. Quando eu falo disso, eu falo de um cara conhecido como ele, fica mais fácil para você, mas eu falo de um vendedor de aqui não tem tapioquinha, né? De bolinhos, né? Na esquina lá de Santarém. Que a gente chega e conhece, e vai tomar um cafezinho com ele, e começa a olhar nos olhos dele, começa a interessar pela vida dele, começa, sabe, a querer relacionar com ele, e de repente conquista ele e a família. Aí ele abre um grupo na casa dele, ele dispõe a casa dele, que ele fala assim: minha casa não tem condições. Eu falo: tem. As melhores casas que eu vou lá visitar é quando eu chego e eu saio cheio de areia, porque Santarém não tem asfalto, a maioria. Aí eu tenho grupos nas casas, onde tem 20, 18, 28 adolescentes ou crianças, e quando eu chego, eles me abraçam, sobem por cima, e o povo fala assim: Aguinaldo, mas você está com o seu melhor terno. E eu falo: pois é, eu estou com a minha melhor alegria. O terno está cheio de areia, e eu estou cheio de Jesus, de abraçar essas crianças. Eu estava ali atrás, e todo mundo olha para as crianças, e olha para elas, e despreza as crianças na igreja, sabia? Está atrapalhando a gente, não sei o quê. Eu ajoelhei com elas e elas começaram a subir em cima de mim. Tinha uma puxando pelo cabelo, outra pendurando aqui, sabe? E eu orei por elas, porque eu tenho que dar para elas aquilo que vai mudar a vida delas. Eu tenho que expressar Jesus. Elas têm que olhar para mim e falar assim: Jesus carregava as criancinhas no colo. Meu pai não carrega? Entende? Então, koinonia é muito mais profundo do que simplesmente uma palavra grega, né? Ela é um estilo de vida. E eu quero falar da importância da koinonia, né? Abra sua Bíblia em Atos capítulo 2. Cedric hoje me perguntou, né, o que eu vivo, por que que eu estou aqui, e a gente conversou muito sobre o que ele está fazendo aqui. E eu admiro e respeito demais o ministério dele. Inclusive, já falei para ele, quando eu estiver em Portugal, eu vou montar uma matéria para ele dar aula lá durante um período, né? Nessa área dele, ele é especialista. Eu não sou, né? Aí eu falei para ele, a diferença, é aí mesmo, pode deixar que vai passando, tá? Na hora que eu for ler, ele vai ser sequencial, aí você vai mudando a sequência. Aí eu falei para ele: Cedric, você sabe qual é a diferença da igreja nossa lá hoje e a igreja, por exemplo, na Europa? Não estou falando de vocês, estou falando da Europa, quase geral. Em Portugal, uma igreja em média tem 50 membros, em média. E o pessoal fica... E eu fico desesperado. Eu falo: só! Não é por eu estar numa igreja grande, porque eu comecei a igreja em Portugal, pegando drogados na rua e levando para dentro de casa. Entendeu? Eu dei banho em drogados, drogados com sida, sangrando pelas unhas, e eu falava: Deus, eu não posso pegar. Mas eu vou dar banho neles. E dava. Eu andei em carro sem gasolina. Eu tenho história para contar que você fica doido. Eu vou começar a pôr tudo em livro a partir de agora para eu ganhar dinheiro com vocês, tá bom? Tá? Para sustentar os meus missionários. É, eu tô fazendo uma série de livros para poder sustentar os meus missionários. Então, assim, a gente vê isso porque começamos do nada e chegamos até a maior igreja de Portugal. Então, o que eu quero te dizer é que eu falei para ele: Cedric, a pessoa é liberta, a pessoa é curada. Para quê? Porque o que aconteceu no livro de Atos, capítulo 2, no verso 1, é o Pentecoste.
As pessoas vieram sendo tratadas por Jesus durante 3 anos. Aqueles discípulos andaram com Jesus, eles foram tratados por Jesus. Jesus muitas vezes discutia com eles, ensinava, dava bronca, né? Jesus é muito legal, né? Ele andou com os caras ali, comia com eles, né? Andavam juntos, eles viam Jesus fazendo milagres, mas eles não se sentiam preparados para cumprir o grande chamado de Jesus para eles. Aí o que Jesus fez? Jesus falou, eu vou morrer. Aí os caras falaram, agora que foi doido. Ele vai embora e deixa a gente aqui. Aí Jesus pega e sobe aos céus, mas envia o Espírito Santo. E acontece uma coisa chamada Pentecoste, que é o mover de Deus vindo sobre a terra, e derrama sobre aquele lugar. E naquele momento acontecem 2 coisas muito especiais, que já eu vou falar. Mas depois disso, o que eles fizeram com isso? Aí normalmente os crentes fazem assim. Vem para a igreja, glória a Deus, aleluia, aleluia, glória a Deus. Outros assim, né? Glória a Deus, aleluia, aleluia, glória a Deus. E eles se divertem na igreja. Ouve uma boa palavra, sabe, vive algo. E muitas vezes é cheio do Espírito, a mover, a cura. E eles voltam para casa e dormem. E no outro dia esquece. A maioria. Eu arrisco 98%, né? Dos cristãos fazer isso, porque na minha igreja tem isso, entende? Então, o que que fez a igreja então prosperar e romper e crescer? É que nós ensinamos elas a viver koinonia. Nós ensinamos e praticamos com elas a koinonia, sabe? Esse relacionamento de intimidade com Deus e com os homens. E aí nós praticamos o que nós vamos ler aqui. Atos capítulo 2, verso 42, diz o seguinte: eles se dedicavam ao ensino dos apóstolos e à comunhão e ao partir do pão e às orações. Todos estavam cheios de temor e muitas maravilhas e sinais eram feitos pelos apóstolos. Os que criam mantinham-se unidos e tinham tudo em comum, vendendo suas propriedades, distribuíam cada um conforme a sua necessidade. Todos os dias continuavam-se a reunir no pátio do templo, partiam pão em suas casas e junto participavam das refeições com alegria e sinceridade de coração, louvando a Deus e tendo a simpatia de todo o povo. Ok? Louvando a Deus e tendo a simpatia de todo o povo, e o Senhor lhes acrescentava diariamente os que iam sendo salvos. Quem aqui quer ver sua família salva? Seu marido, seu filho, seu irmão, seu colega de trabalho, seu círculo de amizade, a humanidade. Está aí. Vivendo koinonia, o Senhor acrescenta os santos. Um dia eu estava na minha casa e Deus tinha feito um milagre na minha vida. Um milagre sobrenatural, não vou contar porque vocês não vão acreditar, mas é algo assim, não, é brutal, foi algo que aconteceu, né? E a minha esposa, quando eu casei com ela, não acreditou e eu pedi a Deus, eu fui no banheiro, Deus fez o milagre de novo, eu fiquei com 2 milagres, aí mostrei para ela, porque ela tinha visto o outro, ela falou, agora eu acredito, então, porque é tão louco, então não preciso te contar. E eu pensei assim, pacha, agora eu vou chegar em casa, vou contar o milagre, meu pai e minha mãe vai converter. A minha mãe, ela era a controladora do dízimo da Igreja Católica, você acha que não tem? Tem, eu era cobrador na época dela, né? Ia de casa em casa receber, né? E aí o que que acontece? A minha mãe é que administrava essa parte. Então imagina a guerra que era pregar o evangelho para ela. E eu cheguei empolgado, porque aquilo foi sobrenatural. E eu, papai, mamãe, vem cá, eu quero contar algo que Deus fez na minha vida. E eu falei, porque eu gosto de falar do evangelho. Eu converti falando do evangelho. Na primeira noite eu ganhei uma pessoa para Jesus. Aceitei Jesus, meia hora depois que eu saí da igreja, eu estava ganhando uma vida para Jesus. É meu prazer. Aí eu cheguei e contei com muita ênfase, com muita graça, com muita alegria. E eles não acreditaram. Vem cá um pouquinho, filho. Só para eu tirar isso aqui que está muito quente. Não sei o que vocês fazem, que aqui dentro fica um calor. Eu pensei que ia vir em Janeiro e ia pegar neve. Aí vesti umas 10 camisas, agora tem que ir tirando. Aí, queridos, sabe, eu contei e nada aconteceu. Eu entrei numa crise louca. E eu estou saindo da sala. Será que vale a pena viver o cristianismo, né? Aí saiu uma irmã, a minha irmã mais nova, ela já faleceu de leucemia. Ela saiu correndo. Aguinaldinho, Aguinaldinho, e me abraçou. Eu, o que é isso? Minha irmã é 10 anos mais nova que eu, era minha irmã mais nova. Eu sou filho único homem no meio de 6 irmãs.
A mais nova veio correndo, me abraçou e falou assim: eu quero o Jesus que você tem. Aí eu falei: mas por quê? Ela falou: não pelo milagre que ele fez na sua vida, mas tem um ano que eu te observo, você mudou. Percebe? O meu tratamento com ela, o meu relacionamento com ela, a minha coinonia com ela mudou tanto que ela quis Jesus. Depois dela veio outra, veio meu cunhado, sabe? E assim veio uma galera, não veio todos ainda. Eu estou orando por eles. Aí a pessoa vê esse poder. E esse poder, você já pôs lá, né? Mas tá bom. Né? Esse poder, ele é mostrado numa palavra chamada dunamis. O que é dunamis? É poder sobrenatural, é dinamite. Traduzindo para nós, é dinamite. É algo que arrebenta com tudo. Então, quando veio o Pentecoste, veio esse poder sobre os apóstolos, sobre os discípulos, e ali invadiu aquela casa. Por exemplo, assim, houve coisas sobrenaturais acontecendo. Mas, se eles tivessem parados naqueles milagres, nós não estaríamos aqui hoje. É verdade ou não é? Aqui está a grande diferença. É que eles não só viveram o milagre, tá? Mas eles viveram e testemunharam de Jesus com poder, sim. Né? Pedro, João chegou ao templo, e quando entrou ao templo tinha um paralítico à porta e perguntou para ele assim: você pode me dar uma moedinha? Ele falou: não, moedinha eu não tenho, mas eu tenho Jesus Cristo, levanta e anda. Eu estou tirando a roupa, porque está ficando quente, o fogo hoje está caindo do céu, porque só pode sentir o calor que eu estou sentindo aqui. Mas aí, a igreja podia ter parado nisso. Então você vê muitas igrejas com poder, com poder, com poder, e depois desaparece o poder. Porque falta a outra parte da coinonia, a outra parte desse poder que aconteceu em Pentecostes, que é uma capacitação sobrenatural de Deus para a gente praticar o genuíno amor uns com os outros. Quem acha que amar é fácil? Se você acha que é fácil, casa, quem não é casado. Vai viver com uma pessoa totalmente diferente do que você nunca viu. Quando eu cuidava de drogados, lá eu aluguei uma quinta lá em Santarém, lá em Queluz, em Lisboa, e eu não tinha dinheiro. Eu cheguei para o dono e falei: eu preciso da sua quinta, eu só pago daqui 6 meses. Ele ficou olhando para mim e eu falei: Deus faz um milagre. Eu fui lá 6 vezes, 7 vezes até ele alugar. Eu acho que ele alugou por insistência, porque eu não tinha dinheiro. No outro dia eu coloquei 14 ex-drogados lá dentro, porque eu tinha acabado de buscar eles lá no meio e já se tornaram ex, joguei lá para dentro. Então tinha dia de manhã que eu acordava, eu falava assim: cadê as cadeiras da casa? A lenha estava lá fora, mas eles me roubavam, eles quebravam as cadeiras da casa e punham na lareira com preguiça de sair daqui ali no frio para pegar lenha para pôr no fogo. Vídeo cassete, eu perdi a conta do que foi roubado. Mas o meu cão, eu chorei. Eu tinha um samoyedo lindo. Eu cheguei, nesse dia eu fui dormir na casa do meu sogro, e quando eu voltei no outro dia de manhã: cadê o meu cão? Não veio me ver, né? Foi trocado em pó de cocaína. Né? Sabe? E depois eles iam e voltavam. E o que vocês acham que eu fazia com eles? Vai embora que você não me serve? Não, vem cá, nós vamos continuar tratando de você, você vai mudar. Muitos hoje são empresários, muitos eu fiz o enterro, muitos hoje estão trabalhando na igreja como ministro de louvor. Tem milhares de histórias para contar por causa de um genuíno amor, uma capacitação sobrenatural. Volta lá. Uma capacitação sobrenatural para praticar o genuíno amor, que não é fácil. Vocês querem ver uma coisa? Eu não acredito que o cara não controla temperamento. Eu sou sanguíneo, a minha mulher é colérica. Vocês acham que a gente daria certo? Vocês acham que podia dar certo? A minha mulher, quando ela explodia, ela passava a mão em cima da mesa. Uau! Eu, antes de aceitar Jesus, aí eu não era crente, né? Aí eu tinha várias namoradas e elas brigavam comigo. Eu abria a porta do carro, empurrava, fechava, largava no meio da rua e embora. Casou os dois. Vocês acham que era para dar certo? Mas por causa da capacitação sobrenatural de Deus, eu tenho um casamento fantástico. Eu tenho um casamento que eu tenho certeza que, se você pôr uma lupa e ficar vendo, você vai ficar doidinho para ter um casamento daquele. Mas depende de você querer isso ou não, amém? Vamos andar, senão eu vou ficar por aqui, porque quando falo de casamento com a minha mulher, eu fico doido. Olha aqui, Atos 2,42 diz o seguinte: eles se dedicavam ao ensino dos apóstolos e à comunhão, ao partir do pão
Isso é coinonia. Aí vocês falam, não, pastor, a gente gosta muito do outro. A gente vem aqui para a igreja. A gente faz bolo aqui na igreja depois do culto. A gente canta aniversário. A gente... É ótimo, é legal. É. Mas isso é só no domingo? E quando o irmão telefona? 3 horas da manhã. Ai, a minha vida está tão difícil. E você... Não, isso é hora de ligar para a gente? Você não tem vergonha na cara, não? Ou te liga e fala assim, irmão, o meu filho ficou endemoniado. Você, não, não, vou chamar o pastor. O irmão ligou para você porque confia em você. E se você tem Jesus, você tem autoridade para expulsar demônio. Sabe, irmãos, eu só sou pastor porque eles quiseram dar um carimbo aqui. Até hoje eu não sei para que serve isso. Eu acho que é só para poder falar que é pastor. Porque eu pratico, eu sou pastor sem carimbo, sabe? Eu sou evangelista sem carimbo, eu sou apóstolo sem carimbo, entendeu? Porque você não precisa disso. Se você for na minha igreja hoje, você vai encontrar pessoas. Eu tenho uma secretária que limpa o meu escritório. É um escritório reservado, porque eu trabalho com a administração, tudo passa ali dentro, nós somos 4 administradores. Então ela é escolhida a dedo para estar ali. E todos os dias de manhã nós fazemos uma reunião com os nossos funcionários e nós ministramos a palavra. Um deles ministra a palavra. A maioria deles aprendeu a ler na Bíblia. E essa senhora, um dia estava me contando, eu comecei a chorar. Ela teve câncer. E ela, um dia que ela pegou, porque a gente deu para ela R$2.000 para ela poder pagar as despesas dela lá na viagem, ela começou a chorar. Eu nunca vi tanto dinheiro na minha vida. Uma mulher muito simples. E mandamos ela para Belém, uma cidade, a 700 quilômetros lá, e ela foi tratar em Belém. E eu perguntei para ela, mas você foi curada? Ela foi. Mas eu falei, qual que foi, como que você conseguiu vencer esse tempo sozinha em Belém? Ela, todos os dias, pastor, eu chegava diante de Deus e chorava. Não por eu estar doente, não porque eu tinha um problema de câncer, mas era porque se eu morresse, aonde ficariam os meus liderados? Quantas células você tem? Células são grupos nas casas. Ela, pastor, eu por agora só estou com 35. Quantos líderes e pessoas debaixo de você? Ela está mais ou menos 120. Isso é normal no nosso meio. Por quê? Ela não está esperando o dia dela ser pastora. Ela vive com coinonia com as pessoas que andam com ela. Por causa disso que a igreja pode crescer. A igreja não cresce por causa do pastor. A igreja cresce porque cada um de você é pastor. Entende? Então nós temos que entender isso. Eu tinha outras coisas que eu preparei para falar, mas eu estou indo por outro caminho que Deus está me mandando, tá? Outra. Todos os dias continuava a reunir no pátio do templo, partiam o pão em suas casas, juntos participavam de refeições com alegria, sinceridade e coração. Atos 2,45. Aqui fala, o dia que quiser, o dia que puder. Irmão, ser cristão é ser 24 horas. Você sabe por que você tem o nome de cristão? Porque a Bíblia diz que você é parecido com Cristo. E Cristo? Ah, mas ele, pastor, ele tinha dinheiro para se sustentar. Paulo fazia tenda, meu amigo. Durante 7 anos, a minha esposa trabalhou no Banco Espírito Santo, que faliu, graças a Deus que eu tirei ela antes, né? Trabalhou no Banco Espírito Santo. Ela entrava às 7 da manhã e saía às 7 da noite. Durante 7 anos, ela me sustentou para que eu pudesse cuidar dos drogados. Agora, eu era um empresário muito rico. E até hoje ela brinca comigo. Eu estava saindo para cá de viagem e ela chegou, como eu compro tudo em presente para ela, eu venho aqui, o dinheiro que eu ganho, tudo eu pego, eu passo como presente para elas, né, e tal, né? Aí eu chego lá sempre sem dinheiro. Ou eu dou para Deus o relógio, eu já nem sei mais, eu já dei coleção de relógio para Deus. Então, assim, eu já nem preocupo. Aí ela chegou para mim e falou, amor, só para lembrar os velhos tempos, eu tenho 40 euros, toma aqui para você não chegar sem nada lá. Sabe? Eu, tá bom, meu amor, não tem problema. Porque uma vez eu estava noivo dela e eu não tinha nem como ir na casa dela, gasolina, um cara que dava o cheque em branco nos restaurantes e falava para vocês, vamos lá, vamos, né? E eu olhava para o cara e falava assim, depois você preenche, era assim que eu vivia. Aí eu não tinha dinheiro para ir na casa dela, ela chegou e falou assim, eu sei que você está sem dinheiro, isso aqui é para você pôr gasolina para ir me namorar. Por isso que ela curte com a minha cara, né? Porque quando eu não tinha Cristo, eu vivia um outro mundo, né?
Né? E depois que eu converti, eu vivo um mundo muito melhor. Entende? Muito melhor. Porque o dinheiro que eu tinha não compra a felicidade que eu tenho hoje. Porque quando eu tinha dinheiro, eu queria morrer, suicidar. Eu fui jogador de futebol profissional, eu ia para dentro do Boneário, né? Depois que acabava o jogo, deitava na banheira de hidromassagem e estava pensando em me matar. Esse era o homem que todo mundo via rindo na TV, que via né? Para fazer isso, tinha que beber, né? Tinha que se drogar. Muitas vezes eu não fui muito de drogar, mas bebia muito para isso. Mas aí depois eu conheci Jesus e fiquei drogado pro resto da vida. Que agora eu sou feliz. Entende? É diferente. Meu pai fica assustado. Ele fala: Aguinaldo, como é que você consegue viajar o mundo inteiro? Eu falo: porque agora eu não trabalho pro mundo, eu trabalho para Deus. É impressionante. Meu pai veio me questionar. Eu tenho uma família muito rica, tá, queridos? Meus pais, minhas irmãs. A gente era muito pobre, mas ficaram muito ricos. Então eles me questionam, eles falam assim: poxa, você deve ganhar muito, porque você viaja o mundo inteiro. Eu falei: eu não ganho 10% que vocês ganham. Mas eu tenho o dono do ouro e da prata. Você entende? Assim, então, assim, é outro mundo. Né? Eu só passei a viver isso, dessa vida, essa coinonia, essa entrega de amor, por causa disso, de aprender a partir o pão de casa em casa. Quando eu fui para Santarém, eu levei todo o dinheiro que eu tinha, que eu conseguia arrecadar. Em um ano, eu saí de lá com um tênis rasgado e uma passagem no bolso para Portugal. Porque o povo era pobre demais. Entende? Quando você anda nos ribeirinhos e vê um homem andar 2, 3 dias a pé, com a água pegando aqui, onde se tem piranha, onde se tem jacaré, onde se tem jiboias, onde se tem sucuris, que a qualquer momento pode te enrolar, e você vê elas passando do seu lado assim, para ganhar uma pessoa para Cristo, uma, para viver isso. Hoje nós temos 80 barcos, mas na época, em 92, 93, 94, tinha dia que era a pé no meio da água, no meio do mato. E é no mato que você está andando, você já viu o urro de uma onça? Agora põe aquilo numa concentração do ambiente, aonde toda a estrutura que Deus deixou na terra de uma mata é preparada para sonorizar aquela voz. Você faz xixi nas calças na hora, meu irmão. E eu sei. É onde as pessoas comem macaco para sobreviver, filé de cobra. Eu estou passando isso para você porque a gente é muito fácil as coisas aqui. Eu sou europeu, eu posso falar isso. Eu fiquei 20 anos morando na Europa. Então, assim, eu me considero um europeu. Então, eu sei o que é viver aqui. Mas eu sei o que é uma pessoa, para fazer coinonia com outra pessoa, ter que viajar quilômetros no meio de uma selva. E depois você conversa com ela: ai, pastora, está tão difícil, meu objetivo esse ano é chegar a 1000 igrejas, eu só estou com 400. E você fala: eu não sou pastor. Olha, Antônio Cirilo vai lá, é amigo nosso, Reinhard Bonker, vai lá pregar, é tudo do meio, Luciano Subirai, toda essa equipe que você pensar de nomes grandes, pedem para ir lá. Você sabe o que eles falam para nós? Eu tenho gravado no meu celular o último pastor que eu levei, que era o líder de louvor da Lagoinha. Eu levei ele lá, ele foi líder de louvor da Lagoinha, chama Daniel Branco, hoje ele trabalha com o pastor Cirilo, é o braço direito do pastor Cirilo. Ele gravou para mim, ele falou: Aguinaldo, eu não sou pastor. Porque quando um homem, o filho cai debaixo do barco e ele mergulha para tirar o filho do meio daqueles ramos todos, e ele desce orando, passa horas orando e sai com o filho vivo, de 4 anos de idade, de 6 anos de idade, sabe? Quando ele enfrenta feras, que para nós normalmente são feras, que a gente nem no zoológico a gente chega perto, e eles passam do lado. E eu já andei naquelas terras, só que eu ando com eles sabem onde vão, eles sabem onde levar a gente, entendeu? Nós agora ganhamos uma tribo indígena. Amanhã eu vou passar um vídeo de uma tribo indígena, que ganhamos toda a tribo indígena para Jesus. São 2 horas de picape. Picape de alto nível, porque não é qualquer picape, chega 2 horas andando até chegar lá. São 7 horas numa bajara. Vocês não sabem o que é bajara? É uma canoinha fininha que só cabe 6 pessoas ou 7, sentado em fila. 7 horas naquilo. Mosquito para tudo quanto é lado. Jacaré e cobra de um lado e do outro. Para você ganhar uma tribo indígena para Jesus. Tá, amanhã eu vou passar esse filme para vocês, não deixa eu esquecer, tá bom? Tá? Para quê? Para viver coinonia.
mais nada. Porque Jesus morreu por eles, Jesus morreu por nós, Jesus morreu por você, pelo seu marido, pelo seu filho, pela sua esposa. Jesus, ele morreu pela humanidade. Atos 2,46. Todos os dias continuavam reunindo no pátio. Não, isso eu já falei. Para frente não sai. 2,44a. Os que criam mantinham-se o quê? O quê? Ah, bom. Então vou correr para eu dar conta de falar tudo que eu tenho para falar. Aqui está uma coisa. Eu quero tirar uma ideia, eu quero tirar um paradigma de você, tá? Paradigma é uma barreira que tem na sua frente, né? Não sei se como você traduz essa palavra, mas é uma dificuldade que te impede de um objetivo. Para você quebrar esse paradigma. É bom louvar a Deus, cantar, adorar? É? É? Responde, sim ou não? Quanto tempo você passa na presença de Deus todo dia? Nós temos uma coisa chamada tempo sozinho com Deus. Isso é radical para nós. Nós, pastores da nossa igreja, nós tiramos 3 horas todos os dias na presença de Deus. Se o cara não tirar, eu baixo 10% do salário dele. Se eu descobrir que ele está me enganando, eu baixo 20%. E se ele continuar enganando, eu baixo 30%. Porque ele vai buscar Deus, nem que seja porque ele quer Deus ou por necessidade. Então lá a gente é radical com isso, tá? Vocês ficam assustados comigo, né? Mas isso é bom. O sujeito busca de qualquer jeito, né? Aí depois ele aprende a buscar, ele busca porque ama. Aleluia. Você pergunta para mim, você quer levantar todo dia de manhã e ir para a presença de Deus? Pergunta. Pode perguntar. Não. Porque o corpo não quer. Tem domingo que eu trabalho 16 horas seguidas. Você acha que segunda-feira, 6 horas da manhã, eu quero pular da cama para ir para a presença de Deus? O corpo não quer. Mas eu mando o meu corpo e vou. A mente não quer. Os paradinhos não querem. Aí eu vou. E é bom demais. Aí você chega lá, bota um louvor e começa, né? Oh, Espírito Santo. E você começa a falar com ele. Teve uma música que vocês estavam cantando aqui, eu estava ali, ele estava assim. E ele estava fluindo. E, oh Deus, eu prego, deixo o negócio continuar. E começa a conversar com ele. E ele começa a penetrar dentro do seu ser. E você esquece a hora, e você ouviu 1, 2, 3, 4 músicas. Aí você pega a Bíblia, você lê 5, 6, 7 capítulos da Bíblia, assim, e você fica fascinado, e Deus começa a te falar o que está escrito aqui, o que está escrito ali, e você começa a falar com Ele, você coloca os seus problemas para Ele, mas você em fé sabe que Ele responde os seus problemas. Você lê um livro, você vê algo, e você passa 3 horas ali, e aí você está fascinado. E você sai o dia maravilhoso. Porém, pode passar aí, filho. Porém, a ideia da gente cultivar esse tempo com Deus é perfeita e boa. Mas ela tem um propósito. Que você tem que haver um relacionamento de amor com Deus no seu vertical. Mas o vertical tem que provocar o horizontal. Se você sai desse tempo, vai trabalhar, faz sua vida normal, não relaciona com os irmãos, não tem amor pela igreja, que é a noiva de Cristo, que é a como é que fala, a pupila dos olhos de Deus. Se você não tem isso, de que adianta a sua comunhão com Deus? É só porque a gente é egoísta e quer Deus? Então assim, eu tenho que ir para a presença de Deus porque eu amo, mas porque eu quero praticar a koinonia de Deus. Sem a koinonia, a igreja não cresce. A sua família não converte. Porque você se torna uma pessoa religiosa. Uma pessoa que eles já estão cansados de ver. Que eles sabem que ama a Deus, mas que não vê realidade nos seus relacionamentos. E se não houver realidade nos seus relacionamentos, você não atinge o coração das pessoas. Da última vez que eu vim aqui, eu trouxe um livro meu, né, que é o meu vizinho da garagem. Eu vigiei ele 8 meses na garagem. 8 meses vigiando ele. Eu ganhei ele de tanto amá-lo. Chegou uma hora que ele falou para a esposa dele, falou, não sei por quê, mas eu amo o cara. Eu dei um beijo nele, ele chegou lá para ela e falou, amor, eu tinha um cabelo aqui no meio das costas, né? Agora eu cortei ele, tirei para lavar, mas assim, ele estava aqui. Aí eu beijo o cara, ela chega para a mulher e fala assim, amor, o vizinho, ele é assim, eu amo ele, mas ele é bem estranho. Ele chegou para mim e falou assim, que me ama, e me deu um beijo. Ela, cuidado, hein? Mas eu quero te dizer que por causa desse amor, converteu ele, a mãe, o pai, sabe, a esposa, o filho, o primo.
Por causa do amor. Então, o que, que adianta eu ter relacionamento com Deus? Eu te amo. Oh, my God. Pray the Lord. Em inglês, né? Começa, né? Deus, porque te quero. E começa. E você fala todas as línguas possíveis. E você já foi batizado em língua, então você passa aquela hora, chorabalá, canta lá, xerê, canta lá, hura, xerê, canta, xirababaias. Ai, isso é bom. E você começa a ficar arrepiado, gostoso. É bom, o tempo com Deus é muito louco, sabe? Tem hora que eu deito no chão e choro igual bebê. Aí tal, tal. Aí sai. E vai trabalhar. Então, a koinonia, ela é bíblica. Quando você tem koinonia com Deus... Então fala comigo, vertical provoca o horizontal. Se não provoca o horizontal, você tem que voltar para Deus e falar assim, me ajuda. Porque tem gente que é difícil amar. Eu que sei. Eu já tive gente de tudo quanto é tipo. Teve época que amar minha esposa foi difícil. Eu tive que decidir. Eu falava para ela assim, olha, eu casei contigo até que a morte nos separe, você vai carregar minha dentadura. Então não adianta brigar comigo. Aí ela olhou para mim e falou assim, é melhor então ser feliz, né? Eu falei, é, porque se brigar, nós vamos, você vai pro caixão. E eu do seu lado. E quem vai estar sofrendo é tu, porque eu vou entregar tudo na mão de Deus, mas eu vou te amar. Aprendeu a amar, que coisinha mais fofa, é tão bom. Ela entra no computador e fica de lá assim. Eu quero falar alguma coisa? Ela, eu não sabia que eu era tão gostoso assim. Sabe? E nem eu sabia que ela era tão gostosinha assim, a bichinha é um fofo. Sabe, você chega em casa, você tem prazer de ir para casa. Você sabe por quê? Porque cultiva o vertical, passa para o horizontal. As minhas filhas praticam, a minha esposa pratica, eu pratico. Aqui que está a diferença. Sabe, queridos? Olha lá. Se derem primeiramente ao Senhor e depois a nós, pela vontade de Deus. É assim que eles fizeram. Eles se deram ao Senhor. E depois aos homens. Foi assim que o apóstolo Paulo viveu. Ele é o grande exemplo para nós. O apóstolo Paulo se dava. Ele estava disposto a morrer por nós. Sabe? Estuda a vida dos heróis da fé. Você sabe o que perdeu? Eu estou escrevendo uma série de livros que eu não sei quando que eu vou lançar, mas estou escrevendo. Sabe? Assim que eu estou escrevendo um pedaço de cada um, então fica muito confuso, né? Cada dia eu escrevo uma coisa. Mas sabe o que acontece? Porque nós perdemos a perspectiva de heróis da fé. Quando eu me converti, eu li livros como A Cruz e o Punhal, né? Vocês já leram esse livro, A Cruz e o Punhal? Vocês conhecem? Como é que é o nome dele? Não, David Wilkins é outra coisa. Nick Cruz. Eu li um livro que me pôs maluco. Contrabandista de Deus. Eu falei, isso está comigo. Contrabando. Né? Mas não é. É que ele punha bíblias dentro de um fusca e traficava para a China, né? E os guardas olhavam dentro, estava de bíblia até o teto. Os guardas não via uma. Deus fazia as bíblias desaparecer. Aí eu falava, eu quero fazer isso. Entende? Hoje a gente não tem isso. Hoje é só teologia. É tanta teologia que a gente fica doido. Mas na prática não vivemos. E aí você fala, ah, pastor, eu moro num país que o povo é frio. Ai, mas vem cá, eu sou quente. Não é verdade? E quando o povo está com frio, eles vão para a lareira. E você é a brasa que aquece a lareira. Então o povo aqui, eles é frio porque eles precisam ir para o quente, para o calor, aonde você está. E é o calor de Jesus Cristo. E isso a gente consegue só com koinonia. Então, como cultivar a koinonia? Né? Vamos aí, porque quantas horas eu tenho ainda? Eu já passei tempo. Oh, glória! É a primeira igreja que deixa eu pregar tanto tempo assim. Os caras me dão 40 minutos, 30, né? Aí eu prego e eles vão fazendo assim, mais. Aí eu vou enrolando isso. Né? Olha, Atos 2:42 diz, e se dedicavam, fala comigo, dedicavam. A quê? Ao ensino dos apóstolos, à comunhão do partir em pãos. Então, é o que a gente está falando aqui. Eles se dedicavam, eles... Lá, nós temos tanto curso para treinar as pessoas, nós temos uma coisa que nós chamamos trilho de liderança. Chega pastor na igreja, fala, eu cheguei, sou pastor.
Aí eu falo para ele, pois é, então vem aqui, começa no trilho. Ele fala, mas eu sou pastor. Eu falei, mas você tem que pegar os princípios bíblicos, sempre reavivá-los em ti, e além disso, você tem que praticar aquilo que eu quero que você pratique na minha igreja. Então você vai ver como nós trabalhamos. Aí a gente vai passando a pessoa nova convertida, acabou de aceitar Jesus. 24 horas ela recebeu um telefonema e uma visita. 24 horas. É impressionante. Parece bolsa de valor segunda-feira na igreja. Porque é quando a gente distribui as fichas. O povo vai. Eles vão pegar as fichas para sair ligando para o povo. Todo mundo quer cuidar de alguém. Por quê? Porque quer praticar o amor de Cristo. Não é isso? Cristo não cuidou dos discípulos. Os discípulos não cuidaram dos seus discípulos. Isso chegou a nós. Nós cuidando de outros, vai chegar outra geração. Entende? Aí, lá é isso. Segunda-feira é loucura, é muito legal. Tem uma turma orando ali, coisa. Aí você pensa assim, aí eles ligaram e vão para casa? Não. Vou te contar uma coisa. Precisa de um vertical, não precisa? Então a nossa igreja, nós temos um horário de oração da igreja. A igreja vai para lá orar. Do meio-dia a 1h15 da tarde. Todos os dias, de segunda a sexta, mais de 1000 pessoas se reúnem naquele lugar. Deixam de almoçar para ir orar. Aí você fala, pô, a vida do cara está mudando. Ele tem relacionamento vertical com Deus? Vamos ser sinceros? Nós somos muito acomodados, não? É frio, pastor. Ai, lá é quente, que você não aguenta andar de uma rua na esquina. Aqui é frio. Lá é quente. Eu estou te falando, eu sou atleta e gosto de fazer ginástica. Eu desisti de fazer ginástica naquela cidade que não seja natação. Sabe por quê? E hidroginástica, porque eu não consigo correr 10 minutos. Eu desespero de tanto calor. Além de ser calor, é úmido, é molhado. Eu ando muitas vezes, eu falo, não, amor, hoje eu vou a pé para a igreja. Quando eu chego na terceira esquina, eu ligo para ela, ela me pega no caminho, porque a roupa já está toda molhada, como é que eu vou trabalhar? Tem que voltar para tomar banho. Então todo lugar tem dificuldade, sabe? Então não, questão de local é questão de desculpa nossa, tá? Vocês pensaram que eu ia ficar aqui, ai, amor, não, irmão, só é feliz quem pratica isso, porque não adianta, você aprende, você formaria para medicina e não exerceria medicina, você seria feliz? Quem aqui já fez faculdade e não exerce? Ninguém? Eu já, agora eu exerço na casa de Deus, sabe, você termina a faculdade e não exerce. Eu era jogador de futebol profissional. Um dia eu falei, vou parar de jogar, vou ser empresário. Aí meu sonho era ser jogador de futebol profissional. Eu parei no meio do caminho. Eu era infeliz até conhecer Jesus. Porque ficava aquela coisa aqui dentro. Eu nunca completei a carreira a qual eu me propus fazer. Então, sabe? Então assim, você vem para a igreja, enche-se de Jesus e não leva para ninguém. Você vai ser feliz? Você é curado fisicamente, você é curado emocionalmente, mas você não consegue que a sua família seja cristã, você é feliz? Entende? Eu sou uma pessoa assim, eu sou sempre insatisfeito. Meu pai tem 85 anos e ele não é crente. Sabe o que eu fiz esse ano? A Rita veio para cá,